Quase irmã gêmea. Olha a pontinha do rabinho. Branquinho. Charlie. Charlie. Charlie, vem aqui. Vem, Vivi. Vem, Vivi. Ai, que fofinha, Vivi. Você gostou de mim, Vivi? Oi, Vivi. Oi, que fofinha. Nossa, Vivi. Você confia em mim? Ai, como você parece o Charlinho. Ai, como ela tá carinhosa. Charlie! O Charlie invadiu sua casa, né, Fifi? O Charlie invadiu. Ai, que fofinha. Ai, que fofinha. Ah, eu vou levar você no lugar do Charlie. Eu não ligo, não. Charlie! Olha lá o safado. Charlie! Olha a Fifi aqui, ó. Olha a Fifi mandando vir no carinho, no meu peitinho. Hã? O que foi, Fifi? É o Charlie. É o seu irmão gêmeo, Fifi. Ai, olha como ela é linda. Ela é linda. Fala pra ele, sai da minha casa. Vaza da minha casa. Vai lá falar pra ele. Vai, fala lá. Vaza da minha casa, fala. Vaza. Você tem que tomar cuidado, viu? Você não pode ser muito mansinha assim com os outros. Com os estranhos, tá? Você tem que ficar arisca. Você tem que saber em quem confiar, tá bom? Ai, como você é parecido. Parecida com o Charlinho. Nossa. Que isso, hein? Sai da casa dos outros, sai. Posso também isso? Ixi. Também invadiu a casa dos outros. Quem é mais bonito? O Charlie ou a Fifi? O Fifi. Eu vou deixar você aqui, Charlie, e levar a Fifi, tá? Ai, meu Deus, vai entrar de novo. Onde você acha que você vai? Seu fujão. Já deu seu rolezinho, tá ótimo, né? Seu safadão. Você quer dar um rolê? Rolê na casa dos outros?